Muito bem, pessoal. No ano de 1914, tinha início uma sangrenta guerra mundial, mais europeia que tudo, porém que acabou abarcando uma boa parte do planeta. O que aconteceu? Você tinha impérios bem estabelecidos, como o Império Inglês, como o Império Francês, que dominava terras pelo planeta inteiro. E você tinha impérios em ascensão, o Império Alemão, o Império Italiano, e outros que estavam decadentes, como o Austro-Húngaro, o Império Turco-Otomano. Então, havia uma disputa muito forte por territórios. Embora, de um lado, o comércio prosperasse e muita gente acreditava que não haveria guerra, por outro lado, a falta de diplomacia e a corrida armamentista que ocorre entre 1871, com a unificação da Alemanha e da Itália, e o início da Primeira Guerra, você tem um período de paz armada. Os países vão construindo frotas de guerra cada vez maiores. Quando um lança um navio, o outro corre atrás para lançar o seu. E essa disputa armamentista e mais as ideias imperialistas, para que servia um império? Ora, a metrópole sugava a colônia de três maneiras possíveis: extraindo matérias-primas a preços baixos, vendendo para lá os seus produtos industrializados, porque as colônias se tornavam um mercado cativo, um mercado só da metrópole, não deixavam outros produtos entrarem. E também para aplicação de excedentes de capital. Então, ter colônias era o princípio básico da economia no início do século XX. Os Estados Unidos não possuíam tantas colônias, mas também tinham as suas colônias e também estavam dentro do processo imperialista. Eles queriam abrir mercados, mas também participavam desse processo. Por outro lado, também havia o Japão, uma potência ascendente na Ásia, que buscava formar o seu império. Muito bem, dessas ideias imperialistas foram surgindo alianças. Alianças entre semelhantes, por exemplo, Inglaterra e França, que não eram nada amigas uma da outra, perceberam que tinham que se unir para segurar a Alemanha ascendente. Porque ambas potências, França e Inglaterra, tinham um império muito grande e a Alemanha, um império muito pequeno. Lógico que a Alemanha vinha atrás. Bom, bastou que uma pessoa fosse assassinada, o arquiduque Francisco Ferdinando da Áustria foi assassinado na Bósnia. Dali, então, foi o estopim para a explosão da guerra. Ok? Então é isso aí, minha gente. Se gostaram, acessem o nosso canal. Obrigado.